Senhor presidente, papai do ano, né, deputado doutor Sadio Noel, parabéns pelo nascimento do mais novo rei Arthur do pedaço, né, que seja e é, tenho certeza, rei na sua casa, leve o meu abraço, que tenho certeza que é o abraço de todos os demais parlamentares, a sua esposa, deputado Luiz Paulo. Será o novo cavaleiro da Távola Redonda, não o rei Arthur, mas um... Se for um Sir Lancelote, já está de bom tamanho, né, meu amigo? Muito bem, nunca precisamos tanto de Lancelotes. Parabéns, viu, deputado doutor Sadio Noel. Tenho certeza da felicidade, né? Eu não sou pai ainda, não tenho esse privilégio, mas quem é pai sempre relata uma coisa para mim. O Anderson, você só vai saber o que é amor de verdade quando você tiver um filho. Quando você tiver um filho, você vai experimentar o amor na sua mais sublime forma, você vai entender com exatidão o que é o amor. Tenho certeza que Vossa Excelência, apesar de poucos dias, não vou dizer poucos dias, porque quando já está na barriga da mãe, já há todo esse carinho, mas poucos dias de nascimento do Arthur no pedaço, tenho certeza que você está experimentando todo esse amor que meus amigos que são pais dizem para mim que é totalmente diferente daquilo que experimentamos na vida. Nobre deputado Anderson Nogueira, é a concepção da palavra amor, é a frutificação do amor infinito que encontrei na minha esposa Fabiana e no meu filho Arthur. Esse é o verdadeiro significado mais autêntico de algo que a sociedade está perdendo, chamado família. Enquanto não resgatarmos a família na acepção mais pura, não teremos uma sociedade mais justa, igualitária, que tenha no seu âmago, no seu cerne, o amor incondicional. E obrigado por suas palavras, obrigado a todos os deputados e deputadas pelo carinho que tenho recebido. Se eu tenho um presente na minha vida, uma dádiva de Deus, chama-se Fabiana Quintas Pereira, minha esposa, e Arthur Quintas Gomes, o meu filho. Meu muito obrigado, Anderson. Parabéns, deputado Sadio Noel, e lembrando que em breve o deputado Bruno Dauari também será papai, e tem um parlamento jovem, tem dessas vantagens, né? Porque o deputado Paulo Ramos está me soprando aqui no ouvido que é bom demais ser vovô também, né? Mas aí a relação é diferente, enquanto os pais educam, o avô vai lá e deseduca, né? Os pais educam e vai lá o avô e a avó e faz todas as vontades. Quero dar os parabéns ao deputado Sadio Noel e já estava tomado de alegria. Pensei que o deputado Paulo Ramos também fosse papai. Grande deputado Paulo Ramos. Né? Tem Olha, não é fácil não, hein, deputado? Deputado Paulo Ramos, não é fácil não. Esse gosta de casar também, diga-se, né, deputado Paulo Ramos? Grande vovô do pedaço, como tantos outros aqui. Bem, e claro, a primeira célula de sociedade é a família, né? E famílias voltadas para o amor, independente de suas formações, é a minha defesa sempre. Bem, eu quero falar hoje, a presidenta Dilma Rousseff esteve no município de Nova Friburgo, onde entregou 1.700 apartamentos, 300 sendo realmente entregues, outros 1.400 já estavam inaugurados, mas a presidenta hoje esteve no município, aliás, numa teleconferência também com os municípios de São Gonçalo, Duque de Caxias e São Mateus, no estado do Espírito Santo, uma solenidade de residências do programa Minha Casa Minha Vida. Lá também esteve presente o governador Luiz Fernando Pezão. Eu, obviamente, não pude estar presente na solenidade, não porque não quero ser fotografado ao lado da Dilma, pelo contrário, nada disso. Não estive presente porque tinha as minhas tarefas aqui na capital fluminense, aqui na Assembleia Legislativa. Eu nunca faltei uma sessão e não faltaria a sessão de hoje, porque acho que a minha tarefa é aqui e lá. Seria apenas uma solenidade da qual estaríamos, como dizem os políticos, um evento de acotovelamento, né? E isso não me interessa. O importante foram realmente aí as entregas dessas residências. Mas o que me satisfez nessa solenidade hoje de inauguração das casas do Terra Nova foram duas questões. A primeira, a fala da presidenta Dilma, que reconhece que há muito ainda por fazer e que a reconstrução da região serrana está longe de ser finalizada. É preciso reconstruir
não só com muros de contenção, mas é fundamental reconstruir a vida das pessoas. Num segundo ponto, também me satisfaz a fala do governador Luiz Fernando Pezão, que anunciou hoje que lá no conjunto habitacional Terra Nova será construída uma creche, escolas de ensino, de educação infantil de ensino fundamental, um posto de saúde e também um posto policial. Esses anúncios, no momento de crise, são importantes, ainda que configurem algo que já estava estabelecido no projeto original. Fico triste, é claro, porque eu, no meu pensamento, reconhecendo, claro, as dificuldades, acho que não bastava entregar as casas, a estrutura deveria vir junto com as casas. Hoje, nós convivemos com uma situação onde mais de 10 mil pessoas ali já residem, hoje com essas novas que entraram, ainda tem 400 apartamentos para serem inaugurados, são apartamentos que variam de 45 a 55 metros quadrados. Quero discordar também da fala do governador Pezão, concordo e discordo, concordo com a questão do anúncio importante, mas discordo quando o governador diz, abre aspas, os apartamentos são como se fossem de classe média. Olha, 45 a 50 metros quadrados não são apartamentos, deputado Tio Carlos, de classe média, né? Acho que o governador deu uma exagerada, sendo bondoso, nessa fala dele. Mas, claro, são bons apartamentos, obviamente que não condizem com o que as pessoas perderam. Tem pessoas que perderam imóveis que eram grandes, acima de 100 metros quadrados, e que receberam, né, como benefício, e na troca daquele imóvel que perdeu da área que ficou interditado, um apartamento de 45 a 50 metros quadrados. Não me parece justo, mas também reconheço que é o possível. Mas esse anúncio é importante e, como deputado estadual, estarei aqui cobrando e fiscalizando a consumação do projeto original. Uma terra nova, quase que uma cidade nova, que deveria ter escola, creche e posto de saúde desde o primeiro momento, quando as primeiras famílias para lá foram deslocadas. Infelizmente, essa não é a realidade. Traz um problema de mobilidade urbana, inclusive, porque as pessoas que moravam, por exemplo, num bairro como o Córrego Dantas, que fica a quase 10 quilômetros do Terra Nova, tem que se deslocar para lá, pegando o trânsito, passando por um eixo rodoviário, e muitas das vezes sem a estrutura devida de transporte público, porque não há escola no Terra Nova e tem que ir para o bairro antigo onde residia. Também não quero entrar aqui em tema que já debati nesse parlamento e nessa tribuna, que não concordo com o modelo de pegar 10 mil pessoas e jogar todas num lugar só, desrespeitando suas histórias de vida, as suas relações de vida, né? Isso não é bacana. Mas também entendo a dificuldade de se achar um grande terreno ou terrenos grandes na região serrana que ofereçam topografia ideal para a implantação de condomínios habitacionais e que não sejam área de risco. Aliás, toda Nova Friburgo, quase toda Petrópolis, quase toda Teresópolis, todas elas são cidades com alto risco. Infelizmente, são cidades que têm uma geografia que não beneficia muito as construções. É complicado. Claro, falta de planejamento urbano, crescimento desordenado, que são características típicas das décadas de 60, 70 e 80, e esses municípios não cresceram da maneira adequada, como quase todos os municípios do Brasil, incluindo-se a capital, a cidade do Rio de Janeiro. Hoje a gente debate esse tema, principalmente pelos avanços da engenharia e do planejamento, de gestão, mas eu particularmente não concordo com colocar todos numa só cachola. E às vezes é exatamente isso, tudo numa só cachola. Mas reconheço as dificuldades de se encontrar terrenos para a construção dessas casas, desses conjuntos habitacionais. Portanto, averigo como positiva a ida da presidenta Dilma Rousseff ao município de Nova Friburgo. Aliás, salvo melhor juízo, é apenas a terceira vez na história que um presidente da República visita o município de Nova Friburgo. Na década de 30, década de 30, 40, o Getúlio Vargas esteve visitando Nova Friburgo como presidente da República, e a Dilma Rousseff, no dia 12, 13 de janeiro, quando do evento climático, onde ela foi lá, obviamente, sem estar na agenda, numa emergência, e agora volta para a inauguração dessas casas. Ideologias à parte, posições políticas à parte, eu acho que a figura da presidenta tem que ser respeitada acima de tudo, né? Ainda que existam
claras discordâncias, e tenho muitas discordâncias, mas há que se respeitar a presença de um presidente da República, a importância disso, e quem fala o contrário estará exatamente maluco ou negando algo que é fundamental, que é a presença de um presidente. Baseado principalmente, encerrando, presidente, deputado, doutor Sadi Noel, aquilo que os olhos não veem, o coração não sente. Todos os ditados populares são muito sábios. Esse talvez seja o mais sábio de todos. Que a presidenta Dilma, nessa visita, possa ter visto que Nova Friburgo e a região serrana, de uma maneira geral, está longe de estar reconstruída e mais longe ainda de iniciar o processo de renascimento. Porque não basta reconstruir aquilo que foi perdido. É preciso ter novos caminhos, novos horizontes e novos sonhos.